E aí galera, beleza? Vamos iniciando aqui a série de Metrô 2033 Redux. Na descrição do vídeo eu vou deixar as plataformas que ele é disponível, um resumo sobre o jogo e também a data de lançamento do mesmo. Bom galera, eu vou estar trazendo aí partes de 1 hora. Bom, essa série aqui eu vou estar iniciando já com o meu PC novo, né? Pra quem conferiu os unboxings aí no canal. Então eu vou testar esse game aqui, mano. Bom, sincronizo vertical é uma coisa que eu nunca gostei de usar, né? Porque tem games que é muito bugado. E esse aqui é um deles. E esse game aqui, mano, ele pesa até hoje, velho. Até hoje. Vou deixar esse filtro de textura no máximo. Agora, essa parada aqui pesa muito nesse jogo. Vou colocar 4x aqui pra vocês verem, ó. Ó, o jeito que já tá rodando o mouse, só a seta do mouse aqui, ó. No 2x, ele pesa um pouco também, ó. No 0.5x eu acho que é o ideal. O 0.5x tá de boa. Qualidade eu deixei muito alta. Maior qualidade possível do game. Os games da saga Metro sempre foram games um pouco mal otimizados, mano. Ele sempre foi um game muito pesado. Então a gente tem a dificuldade sobrevivente espartano. Sobrevivente com munições e filtros em falta, combates mortais e furtividade mais desafiadora. Modo sobrevivência oferece aos jogadores a experiência Survival Horror original de Metro 2033, com ênfase em congestão de recursos e combate tenso. E espartano vive a experiência de um combate furtivo e compassivo em Metro Last Light, selecionando o modo espartano. Perfeito para jogadores que preferem um ritmo acelerado com mais ação, grandes mudanças de munição, filtros e outros recursos. Vamos encarar de sobrevivente, mano. A maior dificuldade. E aí temos aqui normal, difícil e patrulheiro. Patrulheiro hardcore e patrulheiro normal. Os indicadores de tela são limitados e as pistas estão desabilitadas para garantir mais imersão ao jogo. Seus inimigos causam mais dano, mas você também, ó. Então a gente leva muito mais dano, mas a gente causa muito mais dano também. Eu acho que eu vou pegar difícil aqui, ó. Então, recapitulando, né? Pegar estilo de jogo sobrevivente com difícil. Correção de gama. Ajuste a barra até que a imagem da esquerda fique ligeiramente visível. É aqui então. The tunnel grew colder. Miller and I Bom, a gente joga Metro 2033 com um personagem com o nome de Artyom. Todos os lugares que ele vai passando no metrô, ele vai contando a história, né, dos acontecimentos. My long journey was nearly at the end. Então vamos ao prólogo. But would I have the courage, the will to see it through? Acho que é até melhor eu separar por Artyom. When you left your home station, por etapas do game, né? Prólogo, não sei se é por capítulo ou parte, não me recordo agora. We were about to save our world or send it straight to hell. Eu tentei gravar essa série aqui no meu PC DDR3, mas cara, pesou legal, mano. Dava pra jogar de boa sem gravar, mas na hora que eu gravasse, o negócio pesava a fuzel. We'll have to get through the military outpost to reach the surface, Artyom. Tá rodando liso, liso, hein? Excelente. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover. Consegui um terminal aqui, mano. Acho que pra cá não tem nada. Open the door, I'll cover you. Vou abrir a porta então. She is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate. Artyom, check those crates for ammo and med packs.
Game sensacional, mano. Esse game aqui, ele tem um gráfico excelente. Vamos revistar tudo, mano. Vamos revistar tudo porque... a parada não tá muito boa aqui. Eu me lembro quando eu peguei a dificuldade... patrulheiro... hardcore, não mostrava nem a quantidade de munição. Aqui sempre, geralmente tem coisa sempre, ó. Filtro, ó. Tenho 7 minutos e 40 de filtro. Porque aqui me entrou 2033, a... tava muito, o ar tava muito tóxico, né? Então, acho que Metro Exodus já é possível andar, né, sobre a terra sem o uso de filtros e máscara. O ar já tá mais limpo, mas aqui em Metro 2033 e também em Metro Last Light é impossível, né? Respirar o ar de fora. Agora habilitou a lanterna. Tava procurando esse comando, não tava achando. Máscara de gás no G, então, ó. O mais legal desse game é o tipo de moeda que é utilizado para comercializar. É uma moeda meio... as moedas do jogo é bala de arma, né? Tem umas balas verdes. Essas balas verdes são a moeda do jogo. Inclusive, a gente pode até usar essas balas que é utilizado como munição. Pode dizer como dinheiro, como munição, velho. É praticamente o cara queima dinheiro no jogo. Olha lá, ó. Aí, ó. Essa parte aqui pode deixar o computador matar pro cara não perder munição. Agora se vier pra cima tem que atirar, né, mano? Ó. O cara tá com uma shotgun ali. Não é uma shotgun, é uma arma de pressão, cara. É uma arma de pressão, né, que atira dardos de aço. Aquela arma ali é muito forte. Olha o clima do lugar, mano. Tá frio aqui no sul e tá frio no game também, mano. Roger, we'll contact you again when we're at the top of the tower. Get a fix on our location then. Over. Ô, mano, matar o cara mesmo, hein? Bicho doido. Glad to see you, Colonel. Tá vindo uma horda de monstro aí. Forma um cerco. Pô, cara, esses bichos aí, eles são tão bizarros que chega a dar raio na volta deles quando eles correm. T troca o filtro de ar, ó. Caralho, meu. Tem que cuidar pra não ficar sem munição aqui, mano. Tem que atirar só quando necessário nessa dificuldade. Ô, merda aí, ó. Bicho covarde da porra. Do
demônios. É, deu ruim, mano. Life was never easy in the tunnels. 8 dias antes, hein? But it was our home. There was comfort. A vida nunca foi fácil nos túneis. Mas era a nossa casa, havia algo acolhedor em suas rotinas. Em ver o dia após o dia as mesmas pessoas, mas desde que os ataques mutantes aumentaram, o medo havia tomado conta da estação. Eu tinha acabado de completar 20 anos, hein, e nunca poderia ter imaginado o que iria acontecer na manhã em que Hunter, um amigo do meu pai adotivo, chegou à barricada. Restou apenas a lembrança do mundo antes do desastre. O Artyom é um que conhece só por fotografias mesmo. Artyom. Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on. Esse game aqui tem um gráfico esplêndido, mano. Isso aqui é muito importante, né? Apagar as luzes quando o cara quer ir... Tá enfrentando o inimigo pra eles não enxergarem. Let's go, Artyom. Pô, mas esse cara aqui tá mal, mano. Olha só. Pigs, disease. I've been through worse, and I'm not giving up. What's your plan for the darkness? O cara tem que ficar de olho, mano, que tem balas escondidas. Aquelas balas verdes que eu falei que eu utilizado como dinheiro. Escondida aí pelos cantos. Essa dificuldade aqui é bom procurar tudo. A station can't survive much longer if these attacks don't stop. We must do something. What more can we do? Dá uma olhada nesse canto aqui, ver se eu acho alguma coisa. Não dá pra passar. Não achei nada ainda. Oh, as pessoas estão desesperadas aqui, hein? Hello, Artyom. The situation's under control. Eu tô olhando os cantos aqui pra ver se eu acho aquelas balas. How are the wounded? Not much improvement. Achei uma nota, ó. Two died this morning. The Dark Ones do not kill outright, but they damage a victim's mind. Aqui é tipo um hospital improvisado, ó. A situação não tá muito boa aqui. Ixi, como é que esse cara aqui tá vivo ainda, mano? O cara tá com as tripas de fora ali, mano. Esse aqui tá com um sintoma de loucura, ó. Esses casos são mais difíceis do que um simples ferimento. Paranoia é zoado, meu. Ah, os inimigos estão invadindo os dutos aqui.
que gráfico esplêndido, hein, mano? Iluminação muito boa. Thanks. Now close your gate. Been a long time, Hunter. Não consigo ligar minha lanterna aqui. Good to see you, Alex. Hello, Artyom. So, Hunter, what's happening in the outside world these days? Not much. Most of what I hear is about the exhibition and the undead infesting your tunnels. Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall. These are not the usual mutant creatures. This is something else. What the hell? Something much worse. Dark ones. Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it. Intruder alarm in the main vent shaft. They're coming in from above. Oh, intruders, oh. Shit. Just what we needed. There are wounded here just behind the wall. The hall. Kirill, take your group to the tent. Alex, Hunt. We must stay here and defend the hall. All right, our team, quickly get a weapon. Dá uma arma então. Pô, fiquei com um revólver, hein, cara. Pelo menos tem bastante bala. Agora eu consigo ligar minha lanterna. Aí vem, mano. Tira, tira. Veio uma galera aqui, não. He's a dead eye shot, this one. No dark ones here. Just the usual tunnel trash. Even when you don't see them, the dark ones are there. Fear. That's their weapon. That's what made the Nosolises run through the tunnels like rats. The dark ones are not simple mutants. They're Homo Novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost. What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell. You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Bodies broken, their minds gone. The dark ones! They destroyed the outer guard post! Cara, esse metrô aí não tá muito seguro não, mano. E acabaram com o posto avançado. A defesa tá comprometida agora. Get to police station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me. What's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand?
Beleza, ganhamos uma missão importante agora, hein? Hunter did not return. Então é isso aí, galera. A partir da próxima parte, então, a gente ingressa em capítulo 1, que a viagem comece. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Na próxima parte, continuamos com a série. Até a próxima.